Salve, salve, amigo Nobby! E hoje, tô aqui começando mais um videozinho pra vocês. E como que vocês estão? Aí, do outro lado da telinha! Hoje começa meu vídeo no meu quarto, lindo e maravilhoso, porque é dia de unboxing. Mãezinha, o que você acha que falta de decoração pro meu quarto, olhando assim? O que você sente faltando? Ah, eu tô sentindo falta de um... De um LED, assim. De um LED? Legal, mano. Verdade, ó. Eu tenho alguns LEDs e tudo mais. Só que o que tá faltando muito no meu quarto, rapaziada, são quadros. Isso aqui, essa parede inteira, ela tá livre, sem nada de quadros. Mas hoje não é vídeo abrindo quadros, porque eu tenho o meu quarto mais maluco da casa. Aqui estão algumas decoraçõezinhas malucas. Eu tenho um homem de ferro. Eu tenho aqui, mano, astronauta que arranca a cabeça. Eu tenho um terrário lindo e maravilhoso. Isso aqui, mano, é um mini planeta que eu cuido, tá ligado? E aqui eu sempre tenho algumas coisas das minhas viagens, como a primeira câmera. Eu tenho uns itenzinhos, tem placa do YouTube. Tem sempre alguma coisa nova. E eu tenho um filme favorito desde quando eu era criança, que é o filme do Harry Potter. E ó, eu tenho até coleção de livro dos bichos, ó. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tem um monte de livro aí. E mãe, olha o que chegou pra mim de lindo. Isso aqui é uma encomenda inteira feita pra mim do Harry Potter. Isso mesmo, vocês estão vendo, mãe? Isso aqui demorou 2 meses pra chegar no Brasil. 2 meses, rapaziada. Essa decoração aqui é a última decoração que faltava. Você pensou que era o quê, mãe? Uma guitarra. Uma guitarra, é mesmo, né? Ó, galera, olha o tamanho comparado do lado da minha mãe. Mãe, coloca do seu ladinho. Olha o tamanho desse presente. Isso aqui, eu mudei. Isso aqui, mãe, era pra ser pro meu amigo Léo da Hornet. Só que quando chegou, eu mudei de opinião e peguei esse presente pra mim. O presente que eu comprei pra mim, que era pra ser pro Léo, mas depois eu comprei pra mim mesmo. Então, mano, vamos descer lá embaixo. Vamos abrir isso aqui na frente de todo mundo, porque eu tenho certeza que a galera vai querer roubar o meu presente do Harry Potter. Lindo e maravilhoso, mas lembrando, isso aqui, mãe, é um brinquedo tamanho real. Quem tá abrindo minha porta? Deixa eu ver quem tá abrindo minha porta. Oi. Não funciona. Bora. Bora que chegou um presentão, pai. Isso. Chegou um presentão pra mim, você vai ver que é coisa boa. Guitarra. Parece que é uma guitarra, mas não é não, filho. É coisa boa. Rapaziada, vim falar pra vocês da Blaze, uma plataforma para maiores de 8 anos. É o seguinte, rapaziada. Você se cadastrando já com meu código de boas-vindas, leva até R$1.000 de bônus no seu primeiro depósito, mais 40 rodadas grátis nos jogos originais da Blaze. Mas tem que ser maior de 18 anos, rapaziada. E o mais da hora é que o depósito mínimo da Blaze é R$1. E você também saca pelo Pix, que é muito simples, tá bom? E qualquer dúvida, tem o suporte 24 horas por dia dentro da plataforma da Blaze, rapaziada. Então, esse mês eu vou mostrar pra vocês como que funciona o Mines, que é um dos clássicos da Blaze. E galera, vou entrar então no Mines com R$185. Bora começar o game. E eu vou abrir o máximo de diamante que eu consegui, rapaziada. Olha isso. Já 2 diamantes pra conta do pai. Essa que eu vou fazer bem rápido, rapaziada. Ó, eu já tenho quase o dobro. Mais uma eu já tenho o dobro. Ó, já tenho R$348 pra tirar. Mais uma, mano. Já era, rapaziada, com 185 conto, eu vou tirar 400, já vim aqui em retirar. Pronto, galera, terminei a minha banca com mais de R$3.000, mas seja consciente, você pode ganhar, você pode perder na Blaze, tá, jogando com responsabilidade. O depósito mínimo, rapaziada, é real pelo Pix, você também retira pelo Pix, e qualquer dúvida, tem o suporte 24 horas por dia na plataforma da Blaze, e seja consciente e usa meu código de boas-vindas, fechou? Pra não perder o bônus de R$1.000 e mais 40 rodadas grátis. Boa sorte! E, mano, fazia tempo que eu não vinha com um presentão grande desses aqui, rapaz. Parece até um pernil gigante, velho, olhando desse jeito, Zé. Boa coisa boa. Molecada, trouxe aqui um presente pra mim mesmo. E eu quero que vocês prestem atenção, porque é o presente. Mano, vamos começar a abrir agora o meu presente. Cuidado que é frágil, cuidado que é frágil. Ah, não é isso aí, não. Cuidado que é frágil. É lá, boa. Pelo amor! Acabar com o meu vídeo aqui. Produção nova, pega uma faquinha lá pra. Produção nova. Presta atenção, meu chá. Presta atenção, menina. Rapaziada, de verdade, isso aqui é algo que eu queria comprar há muito tempo. Tá 2 meses pra chegar no Brasil. E, mano, chegou. Então vamos abrir aqui com todo o carinho do mundo. Mano, ela começa com N? Não. Ô, Thiago! Tem um número? Começa não! Vocês querem? Eu, o canal do Thiago Reis ou do Teco Reis? É o canal do Gnob! Galera, meus amigos não sabem quem é. Eu não sei, o que será que é? Tio, na moral. Caramba, você conseguiu um bagulho desse, é muito bom, mano. Eu tenho certeza que a galera
galera vai gostar. Da cara, casa, você vai ser o mais limitado. É uma parada que, mano, todo mundo queria ter quando era mais novo. Léo e teu irmão vai chorar. Posso falar uma coisa pra você? Esse presente era pro Léo. Quando chegou hoje, eu não quis dar mais pra ele. Perdeu. Nossa. Falei, mano, vai pra mim, pro meu quarto, pra minhas decorações. Léo foi desumilde. Foi desumilde. Léo foi desumilde. Bateu no meu irmão, foi desumilde. Então, né, não vai ser. Mano, olha o tamanho. Na moral, olha o tamanho dessa parada. Não, você conseguiu pedir como, sem mole pergunte? Mano, dinheiro, né? Dinheiro. Mano, olha isso, galera. Olha isso aqui, mano. Tá começando a dar o formato do nosso presente. Você acha o quê, Renan? Você acha uma guitarra? Mano, galera. Mentira, velho. Eu não tô acreditando que você conseguiu. A guitarra dos anos 2000. Galera, eu vou abrir. Ai, ela mesmo, mano. Eu vou abrir inteiro. Vou abrir inteiro antes de coisar, mano. 750 ml, né? Ó, abri. Cuidado, rasgar ela, hein? Mano, agora dá pra abrir. Agora está pra abrir, Thiagão. Vai, neguinho, aqui, abre ali. Mas falta mais. Caraca, o pessoal embalou muito bem. Uma enxada, velho. Não tem isso. Uma enxada. Não, mentira. Essa aqui. Violão. Opa, calma aí. Falta só um cadinho. Falta só um cadinho. Mano, muito bem embalado, velho. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Uma Nimbus 2000. Abre, Zezé, me ajuda aí, rapaziada. Você comprou, mano! Os caras ficam ansiosos. Essa aqui, ó, é a... Aqui é pra vender lá, mano, não cabe na mala, estreca. Essa aqui é a verdadeira, galera. Ó, essa é a verdadeira, por quê? Nimbus 2000. Olha só o que eu comprei de decoração pro meu quarto. Caramba. Uma Nimbus 2000, Zezé. Que isso? Deixa eu deixar ela de pé. Olha essa Nimbus de pé, coisa mais louca. Gui, nem cabe no sofá. Meu Deus do céu, que isso? Muito bem feito, rapaziada, né, na moral, isso aqui é uma das coisas mais bem feitas, pelo menos pra mim. Quando eu era muito novo, galera, um dos primeiros filmes que eu vi era Harry Potter. Magia. E quem não queria ter uma dessa aqui pra fazer? Deixa eu passar a mão no pau. Quer botar a mão na onde, mano? No sofá. Oxe, Zezé. Lá ele, Zezé. Rapaziada, na moral, isso aqui era um presente pro Léo da Hornet, que eu ia dar, tipo, mano, eu comprei pra ele, só quando eu vi a mensagem, entregue, eu mudei a opinião, porque, mano, olha isso. Ainda bem que ele é sincero. Olha isso, Zezé. Mano, que coisa legal, vem cá, olha isso, pai. Na moral, e como que foi pra voar essa aqui? Não. Ué. Ô, Thiagão. Cadê o editor? Tem que ligar, agora? Mano, tem que ligar. Ah, aqui, liga aí, liga. Agora o editor faz o resto aí, editor, né? Agora o editor vai fazer um trabalho. Editor, eu quero passando pelas sete muralhas do Egito. Eu quero passando pelo mundo inteiro. Então, Thiagão, sozinho eu não quero ir, não, Thiago. Opa, eu vou com você, vem mano. Vem cá, Thiago, vem comigo. Você é louco, moleque. Opa, Thiago, vai. Nossa, caralho, mano, olha isso. Tá bom, hein? Vamos descer, Thiago. Na moral, que bagulho mais louco. Agora, eu quero fazer uma invejinha pro Léo, porque, mano, ele vai ficar pirado. Ô, parece muito que isso aqui é feito de filtro de ar de carro, Zé. Olha isso. Não parece? Não parece mesmo. Até parece uma bazuca sem botar aqui, galera. Thiagão, olha o peso disso aqui. É um RPG. Olha o peso. Pronto, tinha que deixar meio mais. Mano, travadinho. Pior que eu vi esse bagulho lá na Disney, lá pra comprar. Tinha na, mano. Disney? Tinha. Mano, eu comprei dos Estados Unidos, mas não, rapaziada. Tem mala que cabe isso, ó. Não tem. Porque não tem nem como desmontar ela, tá vendo? Não é fácil pra desmontar. Tem toda a parafernália e tudo mais. Você assistia muito Harry Potter quando você era criança? Eu vendo aqui agora, parece que se eu desmontasse dava. Ô, oh, vocês aí, vem cá. Ó, assisti todos os Harry Potter. Qual o filme favorito do Harry Potter? Cada um tem o seu filme favorito do Harry Potter. Eu tenho o meu, mas eu vou falar só no final. Qual que é o seu favorito de todos os filmes do Harry Potter? Favorito é o que ele entra na escola. É o primeiro? Segundo? É, acho que é o primeiro, né? Quando ele entra na escola é o primeiro, né? Não tem um antes. É o primeiro também. Primeiro, que é a Pedra Filosofal. Isso. Não, não. Eu vou falar o meu é o Prisioneiro de Azkaban. O meu é Ordem da Fênix. Ordem da Fênix? É. O meu é o Prisioneiro de Azkaban, é o mais legal, que, mano, tem um Expecto Patronus!
e ele, mano, voa disso aqui, tá ligado? É basicamente, você não sabe. É que na verdade começa a ficar mais legal mesmo, exato, depois que ele cresce um pouquinho. Sabe por que esse é o meu favorito? Porque lá aparece a Nimbus 2000, rapaziada. É basicamente nesse que tem a Nimbus 2000, que ele ganha a Nimbus 2000. Antes ele tinha uma vassoura que é mais simples, essa aqui, mano. É, vamos lá fazer inveja pro Léo? Vamos subir no quarto dele, mano? Vamos. Vamos, eu vou concluir estilo, vai. Bora. Bora. Não. Pede pro editor. Oi, fazer você chegar lá. Oi, editor, por favor, faz eu chegando lá, ó. E, mano, vai ser muito difícil de eu encontrar. Isso sentiu peso? Porque esse daqui foi o sonho do Harry também, né? É o sonho, né, mano. É o sonho. Pega. Nossa. Olha isso. Olha a coisa mais legal, Léo. Olha o Léo. Tô tão ansioso pra mostrar pro Léo que eu tô chamando todo mundo de Léo. Olha isso. Vamos lá. Vamos, mano. Eu só não sei aonde eu vou encaixar isso no meu quarto. Agora vocês vão ver a choradeira do Léo, rapaziada. Toma. Vamos ver. Oh. Já sei, eu vou mostrar pro meu pai. Ô, pai! Já achei o Harry Potter? Já achei o Harry Potter? Vem cá. Olha o que eu comprei, pai. Uma Nimbus 2000, a vassoura mais braba do Harry Potter da vida real, pai. Essa aí pra me dar um rolê, pô? Com certeza. Editor, faz meu pai dar um rolê. Vai, pai. Até o passeio dele, roletou bastante. Tia! Olha isso. Mano, meu sonho. Uma Nimbus 2000. Ó, ela faz assim, ó. Aí você deixa ela de coisa. Mas eu acho que dá pra arrancar isso aqui pra gente poder voar mesmo, né, mano? Dá um rolezão. Não, mas aí era onde ele encaixava o pé pra voar. É. Ah, é verdade. Aí, ué. Só não vai que... Ô, Dani, não quebra a minha vassoura. Eu quero ver como o Harry voava. Ruim. A Dani, nossa, joga Hogwarts League em alguma coisa. Essa? É, liga. Pega esse. Nossa, que desse? A Nimbus. Jogava estribo. É o estribo. Nossa, se eu falar, ele andava no pau, doía. Ele andava onde? No pau. Andava no pau, dolorido. Caramba, agora eu quero saber como o cara fez a impressão aqui, isso que demorou pra caramba. Precisa 3D. Isso aqui. Que é 3D mesmo? É. Eu tava achando que era filtro de carro. Não, precisa 3D. Juro. Você vê? Mano. Rapaz, como é que o cara que trabalha com impressão, todo mundo, nossa, é uma surreal. Eu quero saber como ele fez isso. Quantas horas demorou isso? Demorou, não. Isso veio de fora do Brasil, mano. Cara, bonito, que bonito. Hein? Gostou, Dani? Você vai deixar. Isso aqui, eu vou ter que achar um lugar no meu quarto. Se você bobear aqui fora, você só vai ver. Certeza. Na verdade, isso aqui era pra ser um presente pro Léo. Mas quando chegou, Dani, não tinha como. Porque olha isso, rapaziada. Ó, todo mundo tem vontade de andar na Nimbus. Todo mundo quer. Você quer que ele faça lá no Instagram? Mano, na moral, gostei muito. Agora eu vou mostrar isso pro Léo, porque era pra ser o presente dele. E eu acho que ele vai querer roubar de mim. Mas eu achei sacanagem pro Léo e não pra mim. Nossa, que impressora boa. Ô, louco. O Léo, ele é muito fã. O quê? É que assim, ele coleciona, tipo, os bonequinhos. Você não coleciona, você gosta do filme. Nossa, ele tem todos os livros, daí? Eu já li todos os livros, eu jogo o jogo, eu tenho tudo. Eu já fui no parque, eu tenho todas as varinhas. É rica, né? Rica, né? Rica, irmã rica. Ah, e o Léo não, o Léo tem um Lamborghini. É verdade, tá certo. Ah, deixa eu pegar minha vassoura. Tchau pra vocês, tá? E arruma pra Dani, tchau. Nós não vamos ser sopinhados. Léo! Bruno, vem cá, Bruno. Vem cá comigo pra você ver. Nossa. Léo! Eu tô tomando banho. Ah! Uhum. Ah, nada. Juro. Não. Juro. Eu vou fazer ele tomar, destomar banho. Destome banho, a lagada bimba. O Léo deve estar no boi mesmo. Corona. Ah, o Léo tá aqui. Cadê o Léo? Léo! Tá pelado? Léo, eu quero te mostrar meu negócio aqui, Léo. Você vai, nossa. Eu posso. Bota a roupa aí. Posso? Bota a roupa aí. Eu vou mostrar pro Coronado enquanto isso. Mano, vou acender a luz aqui. O Léo vai chegar no meio do vlog. Corona. Olha. Não, isso. Viado do céu. Aqui. De tamanho real, irmão. Olha isso. Olha essa parada. Viado. Mano, você não mostrava pro Léo, viado. Mano, não é. Não pode pro Léo, mano. Era um presente pro Léo, mas eu não vou dar pro Léo esse presente. Não, mano. Dá pro Léo, viado. Sério? O que você achou? Deixa eu ver se é pesado. Mano, é uma... De verdade, não pode falar o nome, né? Porque é uma de verdade. É uma de verdade, mano. É uma de verdade. Zé, na moral. Mano, o Léo ia chocar. Mano. Nossa, ia ser um corte. O Léo ia chocar. Ih, né, mano? Daqui. Eu vou esconder do Léo aqui. Antes que dá o vídeo. Vou deixar bem aqui no chão, rapaziada. Léo, nossa. Mano, na moral, que cê, o Léo não é muito fã de Harry Potter? Muito. Olha só olhar o quarto. Aqui, galera, ó, tem os itens do Harry Potter, o pombo de ouro, ele tem aqui os bonequinhos, tem até um negócio pra... Tem até a camisinha do Harry Potter aqui? Tem varinha do Harry Potter. Mano, o Léo, ele é, tipo, fanático no Harry Potter, ele gosta, tá ligado? Então, por isso que isso aqui é um presente pra mim, que era pra ele, mas que, mano... Não, segura aqui. Tá seu presente. Segura a varinha. Léo, filma o Léo, filma a cara do Léo. Eu vou tirar ela daqui, Léo. Que? Tá preparado? É minha? É pra mim? Não, essa... Léo, me desculpa, mas eu peguei pra mim, pai. Eu não me desisti. Olha isso aqui, Léo! Oh, Nimbus 2000.
em tamanho real. Viado, que louco, viado. Quem gosta de Harry Potter, tá ligado? Viado. Olha o tamanho. Viado, ia ficar nervosa aqui, viado. Ia deixar flutuando aqui assim, ó. Todas que tinham era de 70 centímetros. 70 centímetros é isso aqui, é uma mini. Essa tem 1,70 m. Ela é tipo 1 metro maior. É da sua altura. Mano, na moral, onde você colocaria ela, Léo? Eu colocaria ela pendurada. É, assim, ó. Penduradinha. Assim, ó. Não, na moral, Zeca. Olha que coisa linda. Assim, ó. Com uma, um dois nylon assim, viradinho. Tipo, você virar de ponta cabeça e tipo, para fundo. E colocar dois coisinhas, mano. É. Teto. E tipo, ô, eu já viajei com o Thiago. Meu pai já viajou com ela. E agora, mano, o editor tá clamando pra você fazer uma viagem. Então, monta em cima dela. Que o editor agora vai fazer você viajar. Pronto, quer ir? Fala pro editor. Eu quero pra Hogwarts. Quer pra Hogwarts? Então, editor, agora você e o Léo vai pra Hogwarts, pai. Rapaziada, mano, quanto vocês acham que custava isso aqui? Mano, R$500. R$500, essa vassoura, essa Nimbus 2000. Ela é boa de verdade. Isso aqui, ó, é impressora 3D, tá? Nossa, que louco. Não, ainda falou. Acho que é 500? Verdade, R$500. Você acha quantos, pai? Ah, eu acho que é um milão, mano. Milão? Eu paguei paguei em dólar, né? Tudo convertido deu R$900. Ah, tá. É. Tipo, 200 e poucos dólares. É, 200 e poucos dólares, rapaziada. E agora eu vou achar um lugar pra colocar, rapaziada, a minha Nimbus 2000. A cara do Léo. Ah, cara, eu achei que é pra ele. Eu achei que é dele. Léo, era pra você, mas infelizmente... Ah, você não é Harry Potter ou o Harry Potter? Eu vi o livro. Uma, qual que é o seu Harry Potter favorito? Tem três. Então, de todos os livros você tem. Que é o Prisioneiro de Azkaban? Caralho, o 4 Prisioneiro de Azkaban. O 3 é quando eles rodam... Ó, Pedra Filosofal, que é o primeiro. Aí o segundo é o Prisioneiro de Azkaban. É a Câmara Secreta. A Câmara Secreta, e aí vem... E aí vem o Prisioneiro de Azkaban. Não, é... Qual que vem antes? Mas tá na discussão. É a taça... Não, esse é o 4. Cálice de Fogo? Ah, é só o 4. O Cálice de Fogo? É o 3, pai. O Prisioneiro de Azkaban é o 3, rapaziada. Quando ele tinha 12 anos. Eu sou fã, vem cá. É, tá sabendo muito. O Léo tá triste porque a vassoura não foi pra ele, rapaziada. Tchau. Vou embora com a minha. Rapaziada, na moral, agora eu vou ter que achar um lugar pra colocar a minha Nimbus 2000. Eu vou deixar ela aqui por enquanto, ó. Tá bonitona. Muito bonita, hein? Mano, ela é tipo fora do comum, Zeca. Olha isso, Zé. Mas eu não sei agora onde eu vou pôr um lugar bom pra colocar ela, Gabs. Eu acho que seria aqui, ó. O que vocês acham, galera? Legal, hein? Do lado das cataninhas. Ó, aqui ou seria legal também, Gabs, ela pendurada. Muito baianagem também, né? Rapaziada, na moral, quero mostrar os detalhes dessa braba. Eu não sei quem foi que fez, mas, mano, se for brasileiro e tiver assistindo esse vídeo, na moral, essa aqui foi com muito detalhezinho, gostei muito, rapaziada, de como que ela veio, essa Nimbuzinhas aqui. Ainda mais pra mim, mano, que sou muito fã de Harry Potter, tá ligado? Eu acho muito legal. E, até queria mostrar uma coisa pra vocês aqui, que eu fiz no meu quarto, junto com a equipe nobre. Apaguei aqui a luz, galera, só pra poder mostrar pra vocês. Vou colocar aqui, ó, uma batalha. E olha como que eu deixei o LED da minha televisão, rapaziada. Ó, vai começar, rapaziada, vai começar. Olha como que eu deixei o Paranauê. Olha esse LED, rapaziada, atrás da televisão. Ó, aqui eu deixei uma fita de LED, rapaziada, que fica aparecendo atrás a cor que fica, ó. Mano, na moral, o meu quarto tá ficando, mano, perfeitamente do jeitinho que eu queria, rapaziada. Tudo. Ó, geladeira personalizada do Rick and Morty. Deixei umas coisinhas legais, a geladeira tá cheia, graças a Deus, ó, bem bonitinha. Então, o difícil vai ser achar um lugar pra mim colocar, rapaziada, essa Nimbus 2000 agora, né? Não sei se vou colocar aqui. Mano, já sei, eu quero arrancar essa parada aqui pra ver se vai dar certo. Gabs, vai passando aqui, vai rumindo. Eu quero testar. Ver se ela cabe pelo menos aqui. Se ela coubesse aqui, rapaziada, ia ficar, mano, perfeito mesmo. Vou tirar você aqui, homem de ferro, tá bom? Pra você fez um papel muito importante. Bora, vamos ver se cabe. Eu acho que não vai caber, rapaziada, na moral, ó. Não vai, e ela fica na frente da TV, ó. Ia ficar muito... Ela teria que ser aqui, ó. Teria que ser isso aqui, ó. Mas daí... Como assim, será? Não. Mano, tinha que ser assim. É, galera, aqui, infelizmente, não vai dar pra ficar. Não deu certo, rapaziada. Não encontrei um lugar certo ainda pra colocar no meu quarto. Então, por enquanto, eu vou colocar aqui no meu escritório, rapaziada. Que é onde eu deixo todos os meus itens de decoração, né? Os mais bravos, ó. Vou deixar por enquanto, né? Olha que lindo, velho.
velho. E eu também, rapaziada, comprei recentemente esse Arcanjo Miguel. Olha, mano, dá um zoomzinho aqui, Gabi, só pra galera poder ver os detalhes, rapaziada. Olha o escudo, a coisa linda, ó. A asa dele, mano, é uma asa angelical, coisa mais linda. E o mais da hora, que ele tá aqui, ó, amassando a serpente, porque eu comprei um Arcanjo Miguel, rapaziada. Porque eu tenho um arcanjo, ó, no meu braço esquerdo, que me protege, me guia, né, mano, que sempre tá comigo. E ele tá batendo na serpente, porque, mano, o Arcanjo Miguel, ele é o arcanjo mais, né, tipo, forte dos anjos e tudo mais, e ele protege o reino do céu. Eu acho que Deus é muito importante na nossa vida, rapaziada, por isso que eu comprei. Vou deixar isso aqui lá no quarto, até achar um lugarzinho melhor. Chegou tudo isso aqui hoje, galera, ó. Tudo isso aqui chegou hoje. A vassoura, o nosso arcanjo. Tem umas coisinhas aqui de gravação, ó. Mano, tem muita coisa legal de verdade, rapaziada. Isso aqui é só um dos itens, mano, de colecionador que eu tenho, né? Agora eu comecei pela Nimbus 2000. Depois eu posso começar com outras coisas legais. Trazendo até, mano, umas varinhas lá da gringa que eu vi que soltam umas paradinhas, soltam uns foguinhos. Solta uns negocinhos legal, tem coisa pra caramba do Harry Potter. E se o Léo me perturbar demais e vocês me perturbarem demais, eu compro, mano, uma Nimbus 2000, aquela mais hardcore ainda, de presente aí pro Léo, mano. Porque tem aquela Nimbus 2000 preta. Nossa, que é a vídeo que, dá pra você que é a mais braba. Você comprar um hoverboard, colocar Nimbus 2000 e falar que você tá viajando. Ó, oh, louco, eu encaixo o hoverboard bem aqui, Zezeca. E eu saio voando. Tô com você, é bagulho. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, não esquece, mano, deixa muito seu like. Tamo junto, tem vídeo novo todos os dias aqui no canal. Não todos os dias, mas às vezes tem. Valeu, falou, fui!